A Amy finalmente está prestes a ganhar um corpo. A gente já sabia que isso ia acontecer. Mesmo assim, acabou sendo uma grande surpresa e uma grande decepção para muita gente também. Não era nada do que a galera estava esperando. Mas o que muita gente não percebeu é que a Amy acabou gerando um paradoxo. Sim, galera, estamos vivendo um paradoxo. Vocês já vão entender tudo, né? Vamos dar aquela recapitulada. Mas não antes de você utilizar o código Universo DS. Olha só que maravilha as skins de Dragon Ball na loja. Faltou uns estilinhos extra aí, hein, Epic? Faltou aí o estilo besta, cara, né? O besta sou eu. O estilo beast do Gohan, né? Também o estilo laranja do Piccolo. De qualquer forma, quem é fã de Dragon Ball vai acabar comprando, né? Eu mesmo não vou deixar de comprar. E vai ajudar demais se você puder utilizar o código Universo DS pra comprar essas skins ou qualquer outra coisa na loja. Mas vamos lá, galera. A Amy é uma personagem que surgiu na temporada 3 do capítulo 3. Uma inteligência artificial criada pelo cientista pra ajudar ele em suas tarefas, né? Em seus experimentos. Desde que ela chegou no jogo, eu tenho teorizado aqui que em algum momento ela receberia um corpo, algo semelhante ao que aconteceu com o Visão no Vingadores Era de Ultron. Ele também era uma inteligência artificial, assim também como o próprio Ultron. Na temporada atual, a Amy de fato começou a falar sobre receber um corpo. Ela já tinha demonstrado essa vontade antes, mas só agora realmente existe a possibilidade do seu desejo ser realizado por causa do metal cinético, o único material forte o suficiente para suportar a CPU da Amy, a programação da Amy. Esse material não existia nas ilhas anteriores, nós vimos isso nas missões juramentados. Eu e várias pessoas da comunidade temos especulado o visual da Amy baseado naquelas skins concepts que ainda vão chegar no jogo. Se a Amy vai virar uma skin, existe a grande chance da skin dela estar ali entre as concepts. Então basicamente toda skin robótica é uma candidata. Mas aí a Epic me solta essa tela de carregamento. Essa skin aí é uma skin que já existe, esse aí é o Mira. Foi a skin secreta da temporada 6 do capítulo 1. E segundo vazamentos, ele é a versão 1.0 da Amy. Muita gente se decepcionou, porque a gente estava esperando uma skin totalmente nova. Imagina, uma personagem começa ali a ganhar uma certa importância na história. A gente fica no hype esperando esse personagem chegar. Mas aí vaza que ela já veio e ela se trata de um personagem sem importância de um passe de batalha antigo. Mas relaxa, cara, não precisa ficar decepcionado. Lembra que recentemente na temporada 2 do capítulo 3 nós tivemos a Tsuki 2.0 no passe de batalha? Pois é, vazou que essa é a Amy 1.0. Certamente esse 1.0 tá aí pra indicar que ela vai receber uma nova versão, né? Um upgrade, uma M2.0, uma nova skin. O Mira é apenas o protótipo, é provisório, pode anotar o que eu estou falando. Essa tela de carregamento só serve pra provar que, de fato, uma skin original será lançada. Mas e falando de história, velho, né? O que isso aqui significa pra história? Ah, essa é a questão, cara, é aqui que eu queria chegar. O Mira é do capítulo 1 e ele sempre foi a Amy? Como a Amy existia lá no capítulo 1? O cientista não criou ela no capítulo 3? Seria esse mais um furo de roteiro? Não, galera, não. Tudo se encaixa perfeitamente, né? E basicamente eu tenho aqui duas possibilidades. Mano, isso aqui tá muito fantástico, saca só? A gente não pode se esquecer que nós estamos no passado, né? A trama dessa temporada tem orbitado isso. E toda aquela questão da gente tá conhecendo a origem da Wii, né? E tudo que eu já tenho falado aqui nos vídeos de história. Sabendo disso, significa que os acontecimentos do capítulo 1 ainda vão acontecer. Então primeiro veio a Amy como inteligência artificial e depois veio o corpo robótico, a skin Mira. Provavelmente a Amy está nesse momento desenvolvendo esse robô, né, o Mira. E muito em breve ela vai acabar abandonando esse robô quando ela conseguir um corpo mais tecnológico. E aí depois disso esse robô será reprogramado com uma programação qualquer para viver as coisas do capítulo 1. Basicamente estamos conhecendo a origem do Mira, assim como estamos conhecendo a origem da Ordem Imaginária. Essa é uma possibilidade, né? A outra possibilidade é mais simples e mais óbvia também. O Mira é um personagem que está aí desde a temporada 6 do capítulo 1, e a Amy apenas passou a utilizar esse corpo, esse robô que já existia, simples assim. Ela é uma inteligência artificial, é como se fosse uma programação que pode ser instalada em um corpo robótico. O robô não tem que ser exatamente criado agora, ele realmente já poderia estar aí há muito tempo.
Inclusive, tem dois detalhes muito importantes nessa tela de carregamento. Primeiro, ela não se passa lá no capítulo 1. Ela se trata do capítulo 4, né? A temporada atual. Nós temos o Falcão ali atrás, então não existe nada que liga a Amy ao capítulo 1. E segundo é que a skin original não tem esse dispositivo na cabeça, né? Inclusive, ele mesmo está colando com uma fita adesiva. Talvez essa seja justamente a CPU, né? Ou uma forma de controlar esse corpo remotamente. Pra mim é o que faz mais sentido. Afinal, sem o Metal Cinema, não existe corpo forte o suficiente para suportar a programação da Amy. É uma resposta bem simples e provavelmente é a certa. Mas você não acha que eu vim aqui, que eu liguei a minha câmera para falar coisas simples, né? Nós tá aqui para fazer teorias inimagináveis. Eu sei que você veio aqui pra gente viajar na maionese. Então vamos lá, cara, né? Se ajeita aí na cadeira, vambora. Qual das possibilidades está certa? A Amy simplesmente usou um robô que já existia ou estamos conhecendo a origem do Mira? E se as duas coisas estiverem certas, galera, ao mesmo tempo? A gente tem que se lembrar que a história do Fortnite funciona em loop, e quando um dos diretores da Epic usou uma palavra para descrever a temporada atual, ele usou a palavra ciclo, que no contexto que a gente está vivendo no jogo tem o mesmo significado que loop, velho. É um ciclo, uma repetição. Parece ser muito contraditório eu dizer que a Amy usou um robô que já existia e ao mesmo tempo esse robô foi criado por ela, mas basicamente esse é um tipo de paradoxo famoso, né, chamado paradoxo de Bootstrap. Eu vou descrever uma situação aqui, cara, tenta imaginar essa situação, isso aqui é muito fantástico. Vamos dizer que um cara inventou uma máquina do tempo. Você deve estar imaginando que para isso provavelmente ele teve que dedicar anos da sua vida na criação da máquina do tempo, claro, né, como ele criaria a máquina do tempo do nada. Mas na verdade não, cara, ele não precisou de anos de estudo. A única coisa que ele fez foi seguir um passo a passo que ele recebeu dele mesmo do futuro. Ele não tinha ideia de que criaria uma máquina do tempo. Um belo dia ele estava lá em sua casa e ele simplesmente recebeu esse passo a passo e seguiu dessa forma criando a máquina do tempo. E como ele no futuro tinha esse conhecimento? Muito simples, quando ele era jovem ele recebeu um passo a passo dele mesmo do futuro. E aí ele envelheceu, voltou no tempo, né? E agora que ele já sabe como construir a máquina do tempo, ele passou o passo a passo para a versão dele mais jovem, que vai envelhecer, passar o passo a passo para a versão dele mais jovem, e assim sucessiva e repetidamente. E aí eu te pergunto, quem inventou a máquina do tempo, afinal? É basicamente um ciclo. Esse exemplo é da série Dark, e é de explodir a cabeça, mano, comenta aí. Na série do Flash também tem alguns exemplos de paradoxo de Bootstrap. Na primeira temporada, o símbolo da roupa do Flash tem o fundo vermelho. Mas aí um dia o Cisco, que na série é o cara que projeta a roupa do Flash, teve acesso a um jornal do futuro com uma foto do Flash. E ele reparou que o fundo do símbolo do Flash no futuro é branco. Ele achou da hora, gostou da ideia e mudou o símbolo do Flash pra branco, justamente porque ele viu que no futuro é assim e ele achou legal. Então, mano, de onde veio a ideia, a inspiração? No futuro o símbolo é branco porque um dia ele teve a ideia de mudar. Mas ele teve a ideia de mudar justamente porque ele viu que no futuro era assim. Na terceira temporada nós temos o vilão Savitar. O arco inteiro desse vilão é basicamente um paradoxo de Bootstrap. Quem assistiu aí sabe. E a série Dark inteira também é um paradoxo de Bootstrap. E eu não citei essa série é à toa. Lá no capítulo 2, o Donald Mustard, que é o cara que escreve a história do jogo, né? O diretor criativo da Epic. Ele citou uma frase muito importante da série Dark. Tudo está conectado. Mano, deve ter uns 2 anos que eu estou falando isso aqui. Muito da história do Fortnite foi inspirado na série Dark. Pode ser até coincidência, mas lá em Dark nós temos como personagem principal o Jonas. Aqui em Fortnite nós temos o Jones. De qualquer forma, lá o Jonas é apaixonado pela Martha. E eles meio que são Adão e Eva, né? Isso é falado lá na série. Eles são a origem de todos os paradoxos da série. E olha só que interessante, nos laboratórios da Ordem Imaginária nós temos uma arte gigante do Jones e da Ramirez. Eu já mostrei isso aqui no passado há muito tempo e eu sempre me questionei qual é a importância desses dois personagens. Qual é a lógica da gente ter uma escultura gigante do Jones dentro da Ordem Imaginária quando ele é apenas um agente qualquer? E se você pensar bem, assim como o Jonas e a Martha foram o princípio de tudo lá na série Dark, pode-se dizer que no Fortnite o Jones e a Ramirez também podem representar o princípio de tudo, afinal eles são as primeiras skins do jogo. Teve outras junto com eles também, né? Mas a Epic resolveu dar destaque apenas aos dois.
O Jones sendo o protagonista do Battle Royale e a Ramirez sendo a protagonista do Salve o Mundo. Duas realidades! Exatamente como acontece em Dark, existem duas realidades, sendo que o Jonas é protagonista de uma delas e a Martha é protagonista de outra. Mano, tudo se encaixa! Tudo está conectado. É como se aqui no Fortnite o Jones e a Ramirez são os nossos Adão e Eva. E mesmo que talvez eles nunca explorem o Jones e a Ramirez a esse ponto, eu acho que já exploraram demais, inclusive, né? A Ramirez no Battle Royale nem tanto, eu ainda sonho com esse dia. De qualquer forma, o importante pra gente saber é que essa arte ali na Ordem Imaginária é apenas uma pista, é apenas um indício de como a história do Fortnite funciona. Um loop que se repete simultaneamente em várias realidades. Por isso a Amy foi criada no capítulo 3 pelo cientista. Ela vai encontrar esse robô pra utilizar, vai abandoná-lo pra ele viver as coisas do capítulo 1, pra no futuro ele ser encontrado novamente pela Amy, que vai utilizá-lo pra depois abandoná-lo, e assim sucessivamente, né, pra completar o ciclo. Ah, mano, eu amo esse tipo de história, eu amo histórias com loop, eu amo história com viagens no tempo, e eu amo Fortnite demais, de todo o meu coração. Não, né, não é tanto assim, não. Eu gosto muito de Fortnite, cara, né? E se você tá aqui até agora, eu acho que você gosta também. Sabe o que eu gosto mais do que o Fortnite? Vocês, cara. Eu gosto demais de vocês aí comentando todo dia, deixando like. Exatamente por isso que eu sei que você vai deixar aí a sua opinião. Enquanto você vai comentando, tá ligado, né? Eu vou ficando por aqui, mas eu volto muito em breve em diversos outros vídeos. Mano, já ouviu minhas músicas? Em vez de postar a retrospectiva cantada, eu estou explorando personagens. A Amy um dia vai ganhar uma música também. Eu acho que ela já tem história o suficiente pra ganhar uma música. Eu só não tenho o que exibir no vídeo, já que a gente nunca viu ela, né? Vou ficar colocar uma gameplay de fundo, eu até poderia, né? De qualquer forma, eu tenho explorado os personagens da história musicalmente, exatamente como eu fazia com as retrôs. Já teve história do Midas, das irmãs, da Paradigma, estão todas sensacionais. Até uma música de Dragon Ball eu já fiz, velho. Estou preparando mais músicas, a próxima, inclusive, é a do Jones. Aposta nesse trabalho, é um trabalho que realmente dá muito trabalho. Por enquanto, o resultado ainda não tem começado muito, mas eu não vou parar, velho, né? Isso aqui é uma semente para um futuro. E você vai ajudar demais apenas assistindo, apenas curtindo o que eu faço. Por isso que é importante, velho, você ir lá sempre, comentar, deixar o like. Isso faz o YouTube recomendar pra outras pessoas. Eu preciso muito disso nesse momento. Bom, galera, é isso. Vamos que vamos. Amanhã tem o vídeo contando a história dessa semana. Os juramentados, né? Finalmente agora a história realmente está a todo vapor. Eu espero você aqui, hein? No mais, só força, tamo junto sempre. E eu fui. Valeu!